Lê, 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 lê. Lê, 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 lê. Em Santo Antônio, lixo no mar. Será que isso é cultura popular? Não, não, tem que se acertar. Não, não, tem que se acertar. A natureza e os manguezais são coisas sensacionais. São coisas sensacionais. Sou pescadora, não vou negar. Orgulho tenho de botar o barco no mar. Orgulho tenho de botar o barco no mar. Olha os peixes, eu vou pescar. Pra minha família eu poder alimentar. Pra minha família eu poder alimentar. Lê, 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 lê. Lê, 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 lê. Lê, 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 lê. Lê, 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 lê.